estamos aqui no início da passarela, onde a Escola de Samba Real Grandeza vem mostrar o seu desfile. Ela vem com força total esse ano, na busca pelo seu terceiro título de campeã. A escola tem como seu presidente Dirceu Ferrara e como coordenador geral Klinger Boaventura de Melo. Vencedor do primeiro grupo no carnaval de 81 e 86, a Real Grandeza pisa na avenida esse ano com 100 componentes na bateria e um total de 500 integrantes. Ela vem trazendo o enredo 15 anos de glória, que é uma homenagem a todos os compositores e diretores que com seu trabalho fizeram a história da Real Grandeza. Com muito brilho e energia, ela promete fazer um grande carnaval este ano. Agora com o coordenador geral da Real Grandeza. E aí, vai dar para vocês esse ano? O Real só interessa uma coisa, vencer. O importante pro Real é vencer, não é competir não. Só nos interessa o primeiro colocado. E de onde surgiu a ideia do samba enredo? Comemorar os nossos 15 anos, que nós achamos que é 15 anos de glória. Então vamos lá.
Brasil, e braços abertos, fez festa no mar pra Netuno, eu chorei, ai, eu chorei, quando disse adeus nesta avenida, mas você sabe muito bem, que foi doze palião, que foi doze palião, pra, pra, prendeu as flores, não prendeu o seu perfume. Perdi quase tudo, eu valei. Prendeu as flores, não prendeu o seu perfume. Perdi quase tudo, meu amor. Amor, oh, mas vem amor, sente de perto esta alegria. Ai, eu sou.